Olá, turma. Para hoje, quero discutir com vocês um assunto, a questão do equilíbrio de auto-ionização da água e como é que a gente encontra ele nas medidas de condutividade, certo? Então, vamos falar um pouquinho sobre a condutividade elétrica da água, né? Entender por que que a água conduz, a água pura conduz pouco, mas conduz a eletricidade. Vamos discutir um pouquinho do equilíbrio de auto-ionização da água, e daí a gente já vai aproveitar e aprender alguma coisinha sobre como se equacionam os equilíbrios químicos. E vamos determinar a constante de equilíbrio dessa auto-ionização da água, também chamada de KW. W vem do inglês water, certo? Então seria a constante de equilíbrio da água, da auto-ionização da água. Bora ver? Então tá. Primeira questão, né, é se a água realmente a água conduz a eletricidade. Talvez vocês tenham uma experiência já a respeito, uma opinião a respeito sobre a água da torneira, a água do rio, a água mineral, a água do mar, a água pura. Vocês sabem que em algumas situações um chuveiro elétrico pode transmitir um choque elétrico, certo? Na pessoa que vai tomar banho. E isso tem a ver com a condutividade elétrica dessa água que vem pelo encanamento. Vocês talvez já viram, né? Quem leu o rótulo de uma água mineral sabe que ela tem uma condutividade elétrica e é um parâmetro que é monitorado, inclusive. E a gente sabe até mesmo, né, que a água do mar é uma condutora de eletricidade, tanto que se adverte que as pessoas não devem tomar banho de mar em situações de tempestade, porque um raio que caia no mar, ela pode machucar, né, pode ferir pessoas que estejam tomando banho nas redondezas. Então tudo isso está relacionado, né, aos íons dissolvidos na água. É os íons dissolvidos na água, substâncias dissolvidas na água, que dão para a água essa característica de condutora. Então, como existe uma grande quantidade de sal dissolvido no oceano, você tem, entre essas três águas consideradas aqui, a do mar é a que melhor conduz a corrente elétrica. A água mineral e a água da torneira meio que regulam, mas elas ainda conduzem o suficiente, né, para ser eventualmente a pessoa tomar um choque, por exemplo, no chuveiro com um problema na sua instalação. Enfim, aqui tem alguns valores, né, para vocês terem uma ideia. A água do mar, 0,05 siemens por centímetro, está aí a condutividade dela. Uma água mineral varia bastante, mas é da ordem de 10 na menos 4 siemens por centímetro, então é muito menos que a água do mar, porém, né, ainda é algo observável, algo mensurável, significativo, sem sinônimo, né, 100 microsiemens por centímetro. Normalmente vai estar no rótulo de uma água mineral em microsiemens por centímetro, é da ordem de 100 microsiemens por centímetro. Mas você pode obter água pura ou água ultra pura, como é chamado. É a água que passou por vários processos para remover tudo que estava dissolvido nela, certo? Então você pode fazer destilações sucessivas, você pode passar ela por um deionizador, uma resina que remove íons. E mesmo assim, né, fazendo todos os melhores processos de purificação da água, mesmo assim, você observa que ainda resta um pouco de condutividade. Você mede 5,5 vezes 10 na menos 8 siemens por centímetro. Tá? Pode parecer extremamente pouco, mas definitivamente esse valor está lá, certo? Ó, em microsiemens, 0,055 microsiemens por centímetro. Então, a água conduz pouco, mas ela conduz. Por quê? Gente, por que ela conduz? Tu pausa o vídeo e me desenvolve o teu raciocínio. O que que está causando a condutividade da água? Se você não tem
É água pura, você não tem substâncias dissolvidas ali. De onde está vindo essa condutividade? Pausa o vídeo, pensa. Pensou? Tá. A gente pode, né, fazer uma linha de raciocínio. Se você percebe que existe condutividade na água pura, condutividade elétrica, é óbvio que tem íons ali dentro daquele líquido. Se é uma condutividade muito pequena, é porque a concentração desses íons é muito baixa, muito pequena. E se nenhuma substância estranha foi adicionada à água, então esses íons, eles são íons gerados a partir da própria água. Algum palpite que íons são esses? Bom, o que, que ocorre? É que as moléculas de água, elas se quebram, né, em pequena quantidade, mas se quebram, gerando os íons H+ e OH-, tá? O íon hidrogênio e o íon hidróxido na solução. Você pode escrever, então, a autoionização da água da seguinte maneira: H2O se converte em H+ e OH-. Tá aí. Agora, se esses íons estão sendo produzidos, né, de vez em quando uma molécula de água é quebrada e produz esses íons. Beleza. Tem alguma quantidade de íons H+ e OH-. O que, que acontece quando um íon desses encontra o outro? Um íon H+ encontra o íon OH-. É claro que eles vão se recombinar, certo? Escrevendo aqui os dois íons, eles se encontram e formam, né, vamos enfatizar a seta no sentido inverso. Então, eles se recombinam, esses íons, e regeneram a molécula de água, uma molécula de água, que nem aquela que tinha sido quebrada anteriormente, certo? Então, a reação pode ocorrer nos dois sentidos, no sentido direto, de autoionização, e no sentido inverso, recombinação iônica. Os dois sentidos, eles logo chegam numa situação de equilíbrio que a gente representa com essa flecha dupla, um duplo arpão, certo? Flecha em duplo arpão, ela representa que se chegou numa condição de equilíbrio. O que, que a gente quer dizer com equilíbrio, equilíbrio químico? Quando você usa essa frase, essa expressão, equilíbrio químico, você está dizendo que a concentração de todas aquelas espécies, ela permanece constante. Então você não está mais aumentando nem diminuindo a concentração de nenhuma delas. E isso acontece porque a reação direta e inversa, elas estão acontecendo na mesma velocidade, ambas na mesma velocidade. Então aqui a gente tinha marcado, né, sentido direto, sentido inverso. E se as duas transformações ocorrem à mesma velocidade, você chegou num equilíbrio. No nosso caso da água, a gente pode desenvolver as expressões de cinética química. A velocidade no sentido direto vai ser proporcional à concentração das moléculas de água, certo? Tem uma certa quantidade de moléculas de água num espaço, por exemplo, em um litro. E quanto maior o número de moléculas, maior a chance dela vir a se quebrar, sofrer autoionização. Então, a velocidade da reação direta é proporcional à concentração de água, ou seja, uma constante de proporcionalidade, K, o nome dela é constante de velocidade, e vezes a concentração de H2O. A reação inversa, em que os íons se recombinam para regenerar a molécula de água, bom, essa tem uma expressão um pouquinho diferente. Ela, de novo, tem uma constante de velocidade, né, com um valor diferente, e é proporcional, a velocidade da reação inversa é proporcional à concentração de cada uma das coisas que tem que se encontrar, né, íon H+ e íon OH-. Os dois têm que colidir para formar a água, então é proporcional tanto à concentração de H+, como também à concentração de OH-. Então essa expressão aqui dá a velocidade da reação inversa. Cara, no equilíbrio, o que, que vai acontecer? As duas são iguais. Então você vai dizer, né, se estamos realmente falando de um equilíbrio,
e esse é o nosso caso, as duas velocidades são iguais e você escreve, então, substituindo aquelas expressões ali de cima, K vezes concentração de H2O igual a K' vezes concentração de H+, vezes concentração de OH-. E você pode reagrupar, vamos jogar tudo que é as constantes, a gente vai jogar para um lado. K sobre K'. E tudo que for concentrações, a gente joga para o outro lado. Concentração de H+, vezes concentração de OH-, dividido pela concentração de H2O. Então, aqui tem umas constantes e aqui tem umas concentrações, certo? Então, isso aí vai ganhar alguns nomes especiais. No caso, a razão, essa parte das constantes, a gente dá um nome, constante de equilíbrio. Nesse caso, é um K índice C, porque ele é definido em termos de concentrações apenas, né? Somente concentrações apareceram aqui para definir o valor desse K. Essa fração onde todas essas concentrações aparecem, esse quociente aqui, onde todas as concentrações aparecem, tem um nome, quociente reacional, e se simboliza com a letra Q, tá bem? Então esses são os nomes. Então, na situação de equilíbrio, o quociente reacional ele é igual à constante de equilíbrio KC, que a gente escreveu ali em cima. Pergunto, esse KC, esse quociente racional, eles têm que dimensão, que unidades? Pausa o vídeo, pensa. Pensou? Tá, então imagino que tu percebeu que o quociente racional tem aqui, vamos supor, mol por litro, ou molar para este, e aqui divide por molar de novo. Então fica molar ao quadrado dividido por molar, isso fica apenas molar no resultado final. Ou seja, nesse caso tem dimensão de concentração, certo? Nesse caso, tem dimensão de concentração. Ou seja, você vai botar molar para a unidade dele, tanto o KC quanto o Q, porque eles são iguais. Tá bem? Prosseguindo, eu quero trabalhar com vocês uma outra formulação do equilíbrio, a formulação termodinâmica, em que a gente tem uma constante de equilíbrio K, que não é aquela com índice C, tá? É apenas K, e o quociente racional Q, são todos eles, ambos são dados de maneira adimensional, eles não têm unidades. E você não fala mais em concentração das espécies, você substitui isso por uma grandeza que também é adimensional, que se chama atividade, símbolo A. E com essas atividades é que você constrói o quociente racional. Então, em um modelo idealizado, um modelo, vamos dizer, simplificado para a gente começar a trabalhar, ocorre o seguinte: todas as espécies dissolvidas na solução, tá? As espécies dissolvidas na solução, que a gente vai tratar como solutos, no caso, solutos ideais, elas vão ganhar uma atividade que é apenas o valor numérico da concentração molar. Por exemplo, tem uma solução de amônia em água. A concentração da amônia é 0,010 mol por litro. Então eu vou deixar a atividade como 0,010 sem escrever mol por litro ou sem escrever molar. É apenas isso, entende? Então isso é o valor da atividade de um soluto considerado como um soluto ideal, tá? O que é esse ideal exatamente? A gente vai ver depois, tá bem? Às vezes você tem um sólido puro ou um líquido puro. Um sólido puro como, sei lá, ferro ou cloreto de sódio. Um líquido puro como bromo líquido ou cloroformio líquido, certo? O que acontece aí? Bom, essas substâncias, né, pelo fato de estarem na forma pura, eles não têm uma concentração variável, a concentração deles é sempre a mesma. Então,
não faz diferença qual seja essa concentração, e a gente designa a atividade igual a 1 para eles, tá bom? Então, eu vou dizer que a atividade, meio clarinho aqui, eu vou dizer que a atividade de um sólido puro é exatamente 1, de um líquido puro é exatamente 1. Por exemplo, então, a atividade do cloreto de sódio vai ser 1, sólido vai ser 1. Quando você fala do solvente de uma solução, a atividade é quase aquela de um líquido puro. O solvente, ele está em tão grande excesso, ele é tão predominante, que ele é quase a mesma situação do líquido puro. Então, eu vou dizer para ti que nós vamos tratar ele também como atividade igual a 1. Na verdade, é aproximadamente 1, certo? É quase 1. Por exemplo, a água numa solução, ela é o solvente, a atividade dela vai ser 1, ou praticamente 1, nas situações que a gente vai trabalhar. E se você estiver trabalhando com gases, tá bom? Se você estiver trabalhando com gases, e a gente vai trabalhar aqui considerando um modelo de gás ideal, um gás, ele vai ter uma atividade que não é realmente a concentração dele, certo? Vai ser a pressão, o valor em bar da pressão dele. Então, isso é que vai ser a atividade do nosso gás. Exemplo, na atmosfera, o oxigênio tem uma pressão parcial de 0,21 bar. Então, a gente diz que a atividade do oxigênio é 0,21, sem escrever a unidade, tá bom? De novo, né, a pressão, ela reflete a concentração da substância. Você sabe que numa fase gasosa, quanto maior a pressão parcial de uma substância, maior é a concentração das moléculas daquela substância, certo? Então, no fundo, a atividade, ela é uma grandeza adimensional que substitui diferentes expressões de concentração, tá bem? Feito essas definições aí, feito isso, você vai querer construir o teu quociente racional. E aí você vai pegar e escrever que o quociente racional é, você vai multiplicar todas as atividades dos teus produtos da equação química e dividir por toda pela atividade de todos os teus reagentes, né, multiplicados entre eles, certo? Por exemplo, vai equaciona o equilíbrio de autoionização da água em termos de atividades. Está aqui a reação química. Então, tem esses dois produtos e tem esse um reagente. Por favor, desenvolve em termos termodinâmicos. Vou deixar aqui para tu consultar. Fez? Então tá, vamos ver a resolução. Você vai escrever que a tua constante de equilíbrio ela é igual ao quociente reacional. E esse quociente reacional é a atividade dos produtos, que tu multiplica uma pela outra, atividade do íon H+, vezes atividade do íon OH-. Tudo dividido pela atividade dos teus reagentes. Como tem apenas um, escreve ele aqui, atividade do H2O. Agora, qual é o valor de cada uma dessas coisas? Em termos aproximados, em termos de um modelo ideal, cada uma dessas atividades aqui de cima é a concentração, porque são espécies dissolvidas, certo? Ou melhor, o valor numérico da concentração molar. E embaixo é o solvente, ou seja, é praticamente um líquido puro. Então você escreve 1. Resultado, não tem nada no denominador, fica apenas as duas concentrações dos íons multiplicados. Fechou? Tá, então sempre cuidado, né? Quando você está falando da constante de equilíbrio termodinâmica, é sem a unidade molar. E o símbolo desse K, nessa reação em particular, é KW, certo? Então, você vai escrever KW é o produto dessas duas concentrações, uma multiplicada pela outra, fechou? Então, esse é o produto de autoionização
da água, o constante de equilíbrio de alcalinização da água. Vou deixar um exercício aqui para ti. Você tem um becker com o sal fluoreto de magnésio e você adiciona água. Uma parte desse sal dissolve e faz uma solução saturada. Só que ele é pouco solúvel, certo? Bem pouquinho desse sal vai dissolver. Então, vai ficar um equilíbrio de solubilidade, em que MgF2 passa para a solução, onde fica dissociado, nessa forma aqui. E aquele que está na solução, o material que está na solução, ele pode retornar para o sólido, certo? Então, tem esse equilíbrio aqui. Por favor, equaciona essa constante de equilíbrio e o quociente de reação, certo? O quociente reacional. Desenvolve aí. Fez? Tá. Vamos ver a resolução. Tchê, tu tens aqui... eu vou separar a equação química toda em os produtos magnésio 2+, fluoreto e fluoreto, certo? Antes eu tinha escrito dois fluoretos com coeficiente estequiométrico, mas aqui eu quis separar um e um, para que tu possa entender como é que a gente chega numa questão aqui importante. A tua constante de equilíbrio vai ser dada pelo quociente reacional. E ele vai aparecer, então, os produtos em cima e os reagentes embaixo. E sempre é multiplicando os de cima e também, se houver vários embaixo, multiplicando eles. Então, aqui, atividade do íon magnésio vezes a atividade do fluoreto e vezes, de novo, a atividade do fluoreto, porque deu duas vezes, apareceu duas vezes o íon fluoreto aqui na dissociação. Fechou? E embaixo... apenas a atividade do MgF2 sólido. Então, o que, que acontece se a gente quiser, vamos dizer, compactar um pouquinho mais essa expressão? Bom, você vai dizer, né, vai escrever assim, com 2F-, em vez de escrever F- mais F-. E aquela atividade do íon fluoreto é uma vezes a outra, passa a ser a atividade do fluoreto ao quadrado. Então, a moral da história é o seguinte: se houver coeficientes estequiométricos, eles vão aparecer como expoentes aqui, certo? Apareceu um quadrado aqui, ele veio aqui do coeficiente estequiométrico. Se houvesse uma equação química mais complicada, com coeficientes 3, 4, 5, sei lá, o que tiver que ser, eles vão tudo aparecer como expoentes na hora de tu escrever o quociente racional. Fechou? Então tá aí. Terminando esse exercício, o teu MgF2 é um sólido e os íons são os solutos. Então você vai pegar e o sólido vai ter atividade 1 e os íons, como eles são solutos, você vai trocar por concentrações. Então você vai escrever as concentrações. Como tá essas concentrações divididas por 1, vai apenas ficar essa expressão aqui. Concentração do íon magnésio vezes a concentração do fluoreto ao quadrado. Certo? Tá. Então tá. Espero que não tenha dúvidas nisso. Se não, volta, pergunta, enfim, entre em contato. A gente vai fazer uso desse conceito mais adiante várias vezes. Bom, agora, né, retornando à questão do equilíbrio de autoionização da água, como é que a gente determina o valor de KW, tá? Então, a nossa estratégia, né, a estratégia com a condutividade, é que você poderia medir a condutividade da água pura. Com isso, descobre a concentração dos íons H+ e OH-. E daí, você calcula o KW. Se você vai no laboratório, o resultado experimental é que a condutividade da água pura a 25 graus Celsius é essa aí que a gente já falou, 0,055 microsiemens por centímetro. Então você vai desenvolver a concentração dos íons H+ e OH-. Aqui na equação química, eu quero frisar que o íon hidrogênio, ele vai ter o coeficiente igual a 1, e o íon hidróxido
também tem o coeficiente estequiométrico igual a 1, certo? Então, se aqui tem uma quantidade, talvez uma concentração X do íon hidrogênio, é porque também vai ter uma concentração X igual do íon hidróxido na solução. Então, eu posso dizer que qualquer uma delas, a concentração do hidrogênio e do hidróxido, ambas valem um valor X, certo? E nós só não sabemos quanto é esse X no momento. Então, a gente vai considerar que a água ela tem um eletrólito com o cátion H+ e ânion OH- dissolvido. A gente vai tratar, que nem anteriormente a gente viu exemplos, NaCl dissolvido na água com Na+ e Cl-. Pois bem, aqui é H+ e OH-. Essa seria a fórmula do teu eletrólito. A concentração C desse eletrólito ainda tem um valor desconhecido, é o X que eu chamei ali em cima. E como é que tu vai calcular essa concentração? Tchê, pensa como é que tu calcularia um pouquinho. Pausa o vídeo, tenta calcular ela. Fez? Tá, se tu fez tua tentativa, talvez tu tenha, né, resolvido numa linha mais ou menos assim. Precisamos o lambda do eletrólito, a condutividade molar do teu eletrólito, que seria a condutividade iônica molar do H+, somada com aquela do OH-, e que a gente sabe que são dois valores bastante altos, de 350 em números redondos e 200 siemens centímetro quadrado por mol, totalizando 550. E aí, você sabe que a condutividade molar é a condutividade pela concentração molar, certo? Uma dividida pela outra. E você isola essa concentração. Você passa a concentração multiplicando e depois passa o lambda dividindo e chega aqui. Pronto, você vai dividir a condutividade pela condutividade molar e vai encontrar a concentração. Por favor, desenvolve esse cálculo. Pausa o vídeo aí se tu ainda não calculou. E faz o cálculo. Fez? Vamos conferir? Bom, se tu fez o cálculo, deve ter colocado 5,5 vezes 10 a menos 8 siemens por centímetro. Então está aqui o valor do kappa, da condutividade, dividido pelo 550 siemens centímetro quadrado por mol, que é o valor do lambda, a condutividade molar. E o resultado foi 10 na menos 10 mol por centímetro cúbico. Só que mol por centímetro cúbico não é mol por litro. Então vamos transformar. 10 na menos 10 mol por centímetro cúbico vezes 1000 centímetros cúbicos por litro, certo? Então eu estou multiplicando por alguma coisa que vale 1 e que vai cancelar o centímetro cúbico. Então o resultado é que vai ficar, corta centímetro cúbico com centímetro cúbico, fica 10 na menos 10 vezes 1000, fica 10 na menos 7 mol sobre litro. Então tá, nosso resultado final está aqui. 10 na menos 7 mol por litro, ou 10 na menos 7 molar. Então esse elevado na menos 7 que você vê aqui, ele tem tudo a ver com aquela questão que a gente diz que o pH neutro é o pH 7, porque a concentração do íon hidrogênio é 10 na menos 7, certo? Por fim, você vai calcular o KW. Quanto é o KW? Simplesmente multiplica a atividade de um pela atividade do outro, ou seja, concentração de H+, pela concentração de OH-, sem colocar unidades, né, mol por litro. Fica 10 na menos 7 por 10 na menos 7, dando finalmente 10 na menos 14. Então está aqui o resultado final, certo? Nosso resultado final, 10 na menos 14 é o valor do nosso KW. Então aí a constante de autoionização da água. Fechou? Então tá. Espero que tenha acompanhado até aqui. É bem importante saber quais são aquelas convenções para a atividade, o que acontece quando é um soluto, o que acontece quando é um sólido, um líquido puro, o que acontece quando é o solvente e o que acontece quando é o gás, certo?
para que a gente possa escrever a atividade de cada uma dessas coisas sem problemas, tá bem? Então tá, qualquer coisa, entre em contato aí. Um abraço.